Seguimos com a série número 4. Na série 2 do Braga, nada Adriana Barros. Na pista número 3 do Natação e Triatlo Lisboa, nada Emily Santos. Na pista número 4 do Leixões, Carolina Ferreira. Na pista 5 do Colégio Fanor, Sofia Barbosa. Na pista 6 do Algés, Leonor Nascimento. E na pista número 7 do Crasto, Bruna Lourenço. Melhor tempo de todas as séries nadadas até ao momento, mantém-se na posse da Lara Maia, da Juvenil B, 2:14:26, nadou na série número 2, não foi superada na série número 3. Melhor tempo entre as juvenis A é da Diana Freitas, 2:15:50. Melhor tempo de entrada nesta série é da Carolina Ferreira, 2:10:83, de piscina de 25. Quem sai na frente é Emily Santos, a luso-brasileira do Natação e Triatlo Lisboa. Também tem-se visto a nadar as provas de livres. A passar em 1:03:90, a nadadora do Natação e Triatlo Lisboa. É com uma vantagem bastante segura. Esta passagem é mais rápida do que a passagem há pouco da Diana Freitas, que tinha passado em 1:05. Está-se a aproximar agora a Carolina Ferreira. São 6 décimos que separam a primeira da segunda classificada. Emily Santos na frente, Carolina Ferreira na segunda posição. Terceiro posto para Sofia Barbosa. Parece já estar na frente a nadadora da pista número 4. Vai para a vitória, Carolina Ferreira. Vamos ver se é desta que supera Diana Freitas. E é mesmo 2:14:42. Vitória para Carolina Ferreira do Leixões. Na segunda posição, 2:16:65 para Sofia Barbosa do Colégio Fanor. Terceiro lugar em 2:17:94 para Emily Santos do Natação e Triatlo de Lisboa.